A prova foi realizada na RM Adventure Park em Londres. O número de participantes superou as expectativas. 310 inscritos, né? Então é o público militar, são os policiais militares, agentes de segurança e também civis, né? Temos categorias aí elite, do pessoal que é treinado, pessoal profissional e a categoria participação. Então é para todos os públicos. É o nosso primeiro evento alusivo ao aniversário do 13º Batalhão. E como esse tipo de prova está na moda, o 13º Batalhão, juntamente com a equipe, patrocinadores, amigos do batalhão, iniciamos a organização e culminou nesse início de evento aí maravilhoso. Os atletas receberam um chip que foi colocado no tênis e que marcou o tempo de prova de cada participante. O trajeto foi de cerca de 5 quilômetros. Nós temos 22 obstáculos, eles variam aí de rastejos, transposição de obstáculos, subidas em locais íngremes com cordas, travessia em lagoas. Os militares já estão acostumados, mas os civis estão se preparando bastante. É uma prova, como eu falei, já está bastante massificada aí, né? E nós tentamos organizar e fazer as provas com os obstáculos bastante difíceis, mas não intransponíveis, para que realmente todo atleta tenha que ingresse na pista, tenha condições de superar todos os obstáculos. Olha quem encontramos por aqui, fazendo o aquecimento. Uma mistura de Silvio Santos com Rambo. O Saulo, experiente nesse tipo de prova, veio com sua equipe Ibirama Race. E a equipe mista de Ibirama, a gente tem vários integrantes em diversas categorias. A gente participa então no estado todo e hoje a gente vem aí para disputar o pódio também. Um ingrediente a mais durante o percurso foi também a rivalidade. Haja vista que nós também fizemos o nosso batalhão e eles nos prestigiaram, inclusive foram lá e ganharam, né? Então nós temos agora vir aqui, que é a nossa revanche. É uma rivalidade saudável, né? Para ver quem é que corre um pouco mais ou um pouco menos, mas eles estão muito melhor preparados que nós, a equipe deles é muito boa, já tem uma certa história já nesses tipos de eventos. A Mainá, de 9 meses, veio acompanhar e dar força para o papai durante a prova. Por quê? Ele vai precisar. Diante de todas as que eu já participei, é para ser uma das mais difíceis devido à geografia do local, é para ser bem puxado. O Laurindo estava certo, mas os atletas só descobriram isso após o disparo. Teve que ter disposição para enfrentar as subidas. Já no início da prova, os participantes têm que enfrentar um grande obstáculo com muita água e lama para poder passar. Os obstáculos são inspirados em treinamentos militares. A prova apresentou muitas dificuldades e exigiu um bom preparo físico dos participantes. Os atletas tiveram que escalar paredes, rastejar sob arame farpado, cruzar barreiras de água por corda ou a pé e muita gente precisou de ajuda para subir. E o que não faltou foi adrenalina e emoção. Vamos deixar registrado aqui os nossos parabéns ao 13º Batalhão de Polícia Militar de Rio do Sul, felicitando por esse evento, por essa iniciativa maravilhosa que une esporte e comunidade, junto com a Polícia Militar. Parabéns a todos vocês!